criancinhas, aqui quem fala é o animal nojento. Estamos aqui com mais um episódio. Estamos no meio da selva. Estamos com ele de novo, Josh. Olá, Josh. Desculpa. Eu e o Josh e eu estamos hoje na selva. Floresta da Quiclândia. Aqui é onde foi gravado o filme O Bosque Assombrado. E aqui é uma floresta enorme e tem um grande lago. Vamos comigo nessa aventura. Pessoal, adivinha o que eu achei? Eu achei um bicho que é muito amigo nosso. Aqui, no clima tropical dessa floresta, tá um ar bem quente aqui. É normal encontrar esse bicho. Vou tentar se aproximar dele, como qualquer um explorador faria. É um sapo mojambi. Olha aquilo. A beleza da natureza. Vou tentar se aproximar mais dele. É um sapo muito esquisito. Aqui. Olha lá ele. O sapo. Ele vai comer você. Fica quieto. Sapo amarelo. É muito esquisito, entendeu? É muito raro encontrar esse sapo. Ele fica com a boca aberta por causa que as abelhas acham que é uma flor, daí pousa em cima da boca dele e ele come. Essa maneira de então. Vamos voltar então no passeio. Olha só o que eu achei. Achei um bichinho muito extraordinário. É um lagarto tropical de Assis. Ele tá na água. Vamos continuar nosso passeio. E no programa de hoje nós vamos em busca da fruta. Não é fruta, quer dizer, do tabarinho. É um cachorro, é um peixe que parece tubarão, que fica nessas águas por aqui. É bem complicado de achar, que nem achar uma agulha no palheiro. E bom, acho que vai demorar, né, pra gente poder achar ele. Beleza? Olá! Nós vamos continuar nosso passeio por onde a gente estava continuando. Tô vendo que se não tem mais nenhum bicho. A coisa mais difícil do mundo é achar bicho nessa floresta. Sim, eu já estava passeando aqui. Adivinha o que eu achei? Eu achei este bichinho aqui, ó. Ele não é agressivo. Pode pegar ele com a mão. Aqui. Ele faz um barulhinho bem esquisito. Agora esse é o barulhinho dele. E ele tá em busca de água. Não vai crescer muito não. É uma tartaruga. Ela não fica parada, é muito rápida. E esse... muito raro achar esse... É raro achar esse bicho, ainda mais nesse tempo. Eu não sei se dá pra achar um bicho agora. Isso aí é uma maravilha da selva. É sim, uma maravilha da selva. Olha lá o sol. Está bem forte. Mas bem forte mesmo. Agora nós vamos tentar entrar. Pera. Vou pra uma casa. Esquisito. Nós estamos entrando nessa casa. Deve ser de alguma vila ou alguém que mora aqui no meio dessa selva. Vamos mais pra longe pra ver melhor essa casa. Só isso que tem. Vamos. Galera, eu tava passando nessa trilha aqui de pedra. São umas pedras bem legais.
Mas agora eu decidi uma coisa. Acho que eu vou entrar dentro desse matagal. Ou entro dentro daquele. Mas antes eu preciso da ajuda. Eu acho que vou ter que entrar naquela casa. Entenderam? Então vamos embora. Tentar entrar. Aqui é a casa. Bem-vindo. Olá, criancinhas. Agora, aquela casa não tinha ninguém. Não, você não quis esperar. Não tinha ninguém. Agora nós vamos procurar mais bichos. Olha lá, um bicho estranho. Mentira! Essa vaca é muito perigosa. Portanto, tem um bicho que se chama chupa-pintos. Ele pega o seu pênis e chupa ele. É muito perigoso. Olha! Ah, não vou acreditar em você não. Olha! Nossa senhora, olha só o que eu achei. Eu achei um buraco de formigas. Vamos continuar procurando. Ai, mosquito! Essa mata é muito perigosa. Então eu tenho de obstáculo. Agora nós vamos indo por aqui. Olha! Liga! Enquanto isso, a mata é muito perigosa. Não! Coquinho, ele tá... É ruim! Nós ainda estamos procurando coisa. Eu sei procurar melhor que você. Você não vai evitar um inseto. Agora nós vamos procurar alguns animais muito perigosos. Entendeu? Guarda.